Não perca, de 28 de junho a 1º de julho, a 35ª Festa da Fogueira em Jataí. Comidas típicas, cavalgada, rodeio, encontro de som e shows com MDO, Eco do Pantanal, Jades e Jadson, Banda G10, Queima da Fogueira, dia 30 de junho com grandioso show pirotécnico. Realização, Prefeitura Municipal de Jataí. Apoio, Câmara Municipal de Jataí.